Em outubro, mês das crianças, participe de um grande movimento pela defesa do direito ao brincar. Passo 1. Lembre-se das brincadeiras da sua infância, como pião, pipa e pular corda. Brinque com uma ou mais crianças e aproveite para matar a saudade. Passo 2. Capture esse momento com uma foto bem divertida. Pode ser uma selfie ou uma foto tirada por outra pessoa. Passo 3. Publique essa foto no Facebook ou no Instagram com a hashtag Desafio do Brincar. Depois é só desafiar seus amigos. Por exemplo, fui desafiado pelo hashtag Desafio do Brincar e este foi o resultado. Desafio meus amigos, @Laura e @Roberto, a se divertirem e passarem o desafio adiante. Siga os passos do Desafio do Brincar. Espalhe essa ideia e contribua para a defesa desse direito e para um mundo cheio de brincadeiras. Ah, e visite o site www.brincar.org.br para conhecer outras iniciativas do programa Direito ao Brincar.